Só vamos fazer o serviço da campanha, velho. Esse vai dar trabalho, chat. Let's go. Vai ser legal. Deixa eu já começar a subir aqui. E vamos começar os trabalhos. Mano, estado do carro. Esse aqui é o da campanha. Esse aqui eu preciso fazer. Vamos lá. Troca, deixa eu ver, mano. Bom, beleza. Né? Eu preciso pegar todos os fluidos, né? Então vai ser para-brisa, hidráulica, freios e refrigerante. Eu já vou retirar todos os fluidos pra não dar merda, tá ligado? Apesar que deixa eu aproveitar e fazer um modo de verificação aqui pra ver como que tá esse carro, mano. Assim é bom porque, tipo, eu ganho XP, né? Quando eu faço isso aqui. E a gente consegue dar uma avaliada no carro. Então, suspensão de trás. Beleza. Então já conhecemos as peças. Eu ia tirar todos os fluidos, né? É a melhor coisa que eu faço. São 4 total. Então esse aqui é o de freio. Ah, eu preciso tirar o... não, pior que não é. Pera aí, deixa eu confirmar, porque agora eu fiquei confuso. É, eu preciso trocar o fluido de direção hidráulica, para-brisa, freio e refrigerante. Sim, todos. E eu preciso trocar o óleo também. O óleo é um pouquinho mais chato que eu preciso subir o carro. Vamos tirar todos os fluidos antes de qualquer coisa, porque aí eu evito acidentes. Aulas. Cara, então, agora tem o filtro refrigerante em algum lugar aqui. Eu não estou achando. Será que fica o filtro refrigerante desse carro? O filtro refrigerante... Ué, chat, agora eu me perdi. O filtro refrigerante, ele é aquele que tem o líquido verde. Será que é atrás nesse carro? Cadê o Felipe? Aqui é combustível. Eu vou precisar trocar peça de combustível. E aí? Ah, é isso aqui? Será que fica no radiador? Não pode ser, né? É, acho que talvez esse aqui no radiador. É isso? Ah, fica no radiador. É enferrujada, tá, é o radiador, beleza. É porque normalmente é um tancão verde, né? E esse aqui ficou diferente. Bom, beleza, tirei todos esses, eu já vou tirar o óleo. Por quê? Porque eu normalmente faço merda. Eu mexo nas peças, aí eu arranco, aí eu derrubo o óleo. Aí eu fico todo com cara de burrão, ó. Tá, beleza, então, mano. Tiramos todos os óleos, a gente precisa trocar os óleos, inclusive o óleo de motor, os líquidos e tudo mais. Ok, vamos agora confirmar. A gente precisa... Nossa, caralho, muita coisa mexer, mano. Ó, eu preciso alternador, bomba de água, bomba de combustível, cabos, correia de acessórios... Disco de embreagem, filtro de combustível, motor de arranque, polia de comando, radiador, rolamento. Caralho, as 4 velas de ignição. Beleza, let's go. Bom, então vamos lá. Uma das coisas que eu preciso tirar são os cabos de ignição. E eu consigo já tirar eles direto, certo? Tirei. Beleza, os cabos de ignição eu tirei, hein? Tem coisa na lista? Não. Então já vou... Pra não me perder, manos, já vamos adicionar. Cabos de ignição, ok. Eu preciso trocar o filtro de combustível. Esse aqui é o motor de arranque, hein? Não, eu preciso tirar essa... Isso aqui, né? Motor de arranque que eu preciso tirar mesmo. Ah, mas ele é acessível por onde? Por baixo. Tá, então ainda não. Outro que é por baixo. Alternador. Eu preciso trocar o alternador, mas ele não só sai. Eu preciso tirar essa... A correia eu preciso trocar também? Preciso, tá na merda essa correia. Caralho, mano, quem comprou esse carro, mano? Alternador e a correia dele, beleza. Nossa, tem muita coisa pra tirar aqui, tio. Caralho, mano, o carro tá podre, tio. Calma, vamos lá. Eu preciso tirar esse treco aqui, mano. A bomba... Isso... Bomba d'água? Calma. Essa correia eu vou precisar trocar também. Mano, o bagulho tá terrível. A bomba de água a gente vai precisar trocar também. Caralho, isso é louco, mano. O rolamento tensor a gente vai precisar comprar outro. Beleza. Eu vou ter que tirar as peças por baixo agora, né? O radiador eu vou ter que trocar o radiador inteiro, mano. Ah, tem coisa aqui também, ó. Tirar a caixa de fusível. Transmissor tipo A. Transmissor tipo B. Meu amigo. É, o transmissor tipo A e o tipo B. Então, pera. Transmissor tipo A e transmissor tipo B. Eu vou ter que tirar os dois. As velas. Onde ficam as velas? Ó, eu tenho que tirar a bomba de combustível ali de trás. Tá, calma, chat, eu tô esquecendo alguma coisa. Tem um negócio... Ah, tem um treco aqui atrás que eu preciso trocar, hein, mano. Ah, mas, mano, eu vou ter que desmontar... Porra, eu vou ter que desmontar o motor inteiro, eu tô sentindo, hein. Ah, não, mas eu vou ter que subir, ó, porque eu vou ter que tirar o motor de arranque, o filtro de óleo, e aí eu vou conseguir tirar aquela roletona ali. É, falou das... Ah, e as velas, é isso aqui, ó, tá certo. Então, mas calma aí, agora eu vou fazer o seguinte, pra ficar mais rápido. Eu vou tirar as velas, uma, duas... Eram 3, né? 4 velas. Beleza, aí o que eu vou fazer é abrir aqui e adicionar 1, 2, 3, 4. Acho que foi tudo, né? Bomba de combustível, eu preciso substituir também. Beleza. Faltou algo, chat? Acho que não, né? Acho que é isso mesmo. Na verdade, faltou 3 coisas, mas para essas eu vou ter que levantar o carro. Tá, eu vou ter que tirar o eixo cardan para tirar a caixa de câmbio e aí chegar no bagulhete que eu quero trocar ali. Mas antes, deixa eu já preparar o motor de arranque aqui. O filtro de óleo. Ah, eu tenho um filtro de óleo, inclusive, se pá, hein? Beleza. Nossa! Que trampo, cuzão. Você é louco. Dá mal medo de mexer nessas coisas, né? Vai que eu pioro a minha situação. Ó, é o rolamento da embreagem. É só o rolamento. Opa, não. Vou aprender. O rolamento da embreagem.
X, adicionei a lista. Retiro o rolamento. Ah, não, mas o bagulho de dentro ali também, ó. É o... O que é aquilo ali? O disco da embreagem eu preciso tirar também. O platô eu vou deixar. Disco de embreagem sai. Mano, eu acho que foi. Sabe como dá pra gente conferir? Então é o seguinte, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tem 22 peças, tem que ter aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15... 16, 17, 18, 19. Tá faltando coisa, hein, chat? Ou eu não adicionei na lista. Na real, agora eu tô um pouco preocupado. Vamos ver o que eu vou conseguir. Cabos de ignição. Bom, pensando isso aqui vai ser na elétrica. Ó, aqui eu preciso... Vamos por ordem. O disco de embreagem é um dos que tem que ir por baixo. O rolamento da embreagem também. Filtro de óleo é possível que eu tenha um. Então vamos fazer o seguinte. Vou começar a montar. Ó, eu tenho que começar aqui, colocar o disco de embreagem novo. Colocar o platô e colocar o... Ah, tem que parafusar aqui. Rolamento da embreagem, caixa de câmbio. Eu acho que não tô fazendo cagada, hein? Eu vou esquecer alguma coisa, tá ligado? Eu tô meio que ciente disso, mas eu vou só deixar quieto. O cara não comprou o carro, comprou uma bomba, né, mano? Que furada do caralho. Comprou do primo, certeza, mano. Nossa, certeza, mano. Cê é louco. Que furada, velho. A sorte que o mecânico é incrível, né? Porque olha, eu vou te falar, mano. Ah, eu sabia que eu tinha um... Ah, não. Quanto que eu preciso colocar? Qual que é o mínimo do estado? 75%, não dá. Preciso do filtro de... É o filtro de óleo aqui, né? Ó, o disco de embreagem foi, o rolamento de embreagem foi. O filtro de óleo eu preciso comprar porque ele precisa de um estado mínimo. Motor de arranque... Ah, não, motor de arranque não é aqui. Onde que é o motor de arranque? Será que é na parte de eletrônicos? É. Ah, já achei uma peça que eu acho que eu tinha que trocar. Essa aqui, não é? Não. Como diz o Azaghal... O que que o Azaghal vai ver? Negócio é deixar algo ruim pro cliente precisar voltar. É genial, é genial. Ah, eu tenho tablet. Eu comprei o tablet, olha como eu sou burro. Eu não tô usando tablet, burrão. Tá, é, você vai agilizar muito isso. Nossa, muito. Mano, me parece que não tá faltando muitas coisas aqui, não. Eu tô indo na sequência. Tiro o filtro de óleo, tiro o motor de arranque. Agora eu preciso de bomba de combustível. Tá, então a tablet, bomba de combustível, se não me engano, é aqui, né? Bomba de combustível, pode comprar. Ah, eu tenho que descer o carro já, né? É, eu preciso descer o carro, pô, burro. Tô deixando alguma... Ah, eu acho que é nas rodas, mano. Tá. Com calma. Opa, eu acho que... Não. Acho que eu achei a peça que eu preciso, hein? Eu acho que tá embaixo disso aqui, ó. Faltou descobrir peça aqui, ó. Faltou, aí eu achei, achei. Chat, tensor de correia. Pera aí, eu quero aprender com os comandos novos. Tensor de correia, eu preciso comprar outro. E polia de válvulas. Então pode tirar o tensor. Acho que a polia não sai se eu não tirar. A correia eu preciso comprar também, olha aí, ó. Cadê a polia do comando de válvulas? É essa aqui, né? Oba. É, posso só remover. Arrumei, chat. Calma aí, agora eu preciso comprar os bagulho, né? Tá, eu preciso dar... Correia de distribuição, essa aqui eu preciso. Polia de comando de válvulas. Tensor de correia. Aí eu começo colocando a polia. Depois a correia. Depois o tensor. Então, beleza. Correia, polia e tensor. Protetor de correia tá inteiro, beleza. Alternador, eu acho que eu preciso... Tá, preciso comprar um alternador. Alternador que... Alternador, bomba de água. Isso aqui eu posso colocar, né? Posso. Alternador, bomba de água e o rolamento tensor. Alternador. Cadê o alternador? Não é aqui o alternador, gente. É na loja eletrônico. Porra, chat. Vocês também, né? Deixa o alternador daqui. Puta, pior que eu já nem lembro o nome dos bagulho. Cadê a porra do alternador? Ah, o alternador é o grandão, porra. Tô bonita pra caralho. Pra fazer parte do seu harém. Bomba de água 14 e rolamento tensor. Bomba de água 14. Bomba de água 14, essa aqui. E tensor de não sei o que lá das quantas. Rolamento tensor A. O carro bom, só não precisa trocar os vidros. Mais ou menos, né, mano? Vou te falar que o carro não tá nessa condição também de não trocar vidro, não. Mas o cara não quer, então tá bom. Correia de acessórios 14 agora, hein, chat? Correia de acessórios 14, essa aqui. Beleza. Tem mais a correia de acessórios A que eu também preciso comprar. Correia de acessórios A, pode comprar e pode deletar da lista. Beleza. Filtro de combustível, eu acho que eu tenho. Não tenho também. Filtro de combustível. Beleza. Ah, eu tenho que comprar as quatro velas agora. Qual que é o último que eu coloquei aqui mesmo? Filtro de combustível. Preciso das quatro velas de ignição. E é na loja de eletrônicos que eu tô ligado. Quatro. Cabo de ignição 14. Vamos ver que cabo que é esse. Cabo de ignição 14. Ah, tá aqui. Pensei que eu tô na loja... Ah, não. Eu tô na loja eletrônica. Tá certo. Radiador. Radiador eu acho que é na peça, né? Nossa, mano. Caralho, saiu caro consertar esse carro, hein, mano? Mas deu, porque eu tinha dinheiro. Falta. Eu comprei o radiador. Eu comprei os cabos da ignição. É isso aqui, né? Os cabos da ignição. Comprei. Transmissor tipo A. Deixa eu aproveitar aqui. Colocar aqui é o tanque de combustível. Ah, bomba de combustível eu tinha mesmo. Olha aí, ó. Eu não sei o que tá falando. Ah, os fuzil, os transmissor, porra. Eu tava esquecendo que era isso aqui, velho. Tá, transmissor tipo A e transmissor tipo B. Abre o tablet.
Transmissor tipo... Não, é na loja eletrônica, com certeza, né? Então, agora é uma hora importante, porque eu vou abrir a lista e eu vou tirar tudo que eu já fiz. Porque aí ele só vai destacar o que falta. Ah, não falta nada, mano. Terminamos. Terminei, vocês acreditam? Falta agora trocar o óleo e os fluidos. Acabou, meu chat. Olha aí, ó. Aí, mano, tô falando pra vocês, velho, que eu tô muito mecânico. Eu troquei o óleo? Acho que não troquei o óleo, não, né? Troquei, falta o fluido refrigerante, que é no radiador. Ah, moleque! Finalizadíssimo, let's go!